Irmãos, nós estamos vivendo ainda no tempo da Páscoa, no tempo pascal. Páscoa quer dizer passagem, mas Jesus realizou a sua Páscoa, ele morreu e depois ele ressuscitou. Passou pela morte e chegou à vida. Páscoa quer dizer isso, mistério pascal quer dizer isso, passagem. Sair da morte para a vida. E hoje, rezando pelas almas, pelos fiéis falecidos, a gente contempla justamente isso. Quando uma pessoa morre, quando uma pessoa falece, a gente pode dizer, ele fez a sua Páscoa. Aquele fiel acabou de falecer, ele acabou de fazer a sua Páscoa. Porque é uma passagem. Para nós cristãos, a morte não é um fim em si. Não acaba com a morte. Esta é a nossa esperança, a nossa fé na ressurreição. Para nós, a morte é como um túnel bem grande, escuro. Esse túnel é escuro, mas lá no fundo tem uma porta, tem uma luz, tem uma porta cheia de luz. Esse túnel é escuro, a morte, não tem como negar a dor da morte. A morte às vezes pega a pessoa de surpresa, invade a nossa história sem pedir permissão e vem sim a dor, o luto, o sofrimento. Mas é esse túnel, essa passagem para chegar na porta, lá na frente do túnel, no final do túnel, tem uma luz, tem uma porta que abre para a luz. Este é o mistério do cristão, viver a sua Páscoa no final da sua vida. É isso, a gente passa pelo túnel da dor, da separação, da morte, que é algo dramático na nossa história, que vai acontecer para todos nós, mas no final temos a nossa ressurreição, temos a nossa luz. Por isso, passagem, Páscoa, passagem para a eternidade, para a vida eterna. Mas é evidente que só chega a esta porta de luz quem já vive em união com Cristo aqui na terra. É como nós ouvimos na primeira leitura, aqueles que morrem em Cristo, estes sim encontrarão a luz, encontrarão o descanso eterno. Aquele que teima em ficar no seu pecado, em viver só no pecado, principalmente no pecado grave, no pecado mortal, a vida não tem um sentido, não tem uma direção, ele não sabe se no final daquele túnel, às vezes sofre nesta vida e pode sofrer depois também, porque ele não sabe aonde ele vai chegar. Pessoa que vive longe de Deus, ela vive sem rumo, sem direção, não tem um sentido a sua vida, não tem um caminho certo, não tem um caminho seguro, não tem um lugar de chegada, um ponto de chegada. Mas para nós não, nós temos esta fé em Jesus, que é a própria ressurreição. Ele fala hoje no Santo Evangelho, eu sou a ressurreição e a vida. Ou seja, eu sou a passagem. Em mim tem a morte, mas também tem a ressurreição. E todos aqueles que vivem em Cristo, vai ter a sua Páscoa, vai ter a sua passagem para a eternidade. Portanto, vamos contemplar esse mistério, fazendo a nossa oração pelos nossos entes falecidos, e pedindo ao mesmo tempo, que nós possamos ter também uma santa morte, que possamos ter uma boa Páscoa, uma passagem também um dia para a eternidade, como a gente pede naquele cântico que eu acabei de rezar na primeira parte da Santa Missa. A gente pede com o coração em cinza, ou seja, com o coração contrito, com o coração humilhado, a gente pede que Jesus cuide do nosso destino. É Ele que desceu do céu e que Ele cuide da nossa etapa final aqui na terra, que Ele cuide do nosso destino, e nós sabemos que o nosso destino é o céu. Nós queremos o céu. Portanto, vamos viver com o coração cheio de fé, de esperança, nesta Páscoa de Cristo, na sua ressurreição, para que possamos encontrar um dia também o nosso descanso, a nossa glória eterna no céu. Amém.